Zidane, é você? Sim, Dagger, eu voltei para você. Oh, Zidane, eu te amo. Oh, Dagger. A propósito, Zidane, quando você partiu, você deixou algo para trás muito importante. Oh, e o que é, Dagger? Aqui está, Zidane. Veja só, ele não é a sua cara? Olá, papai. Ih, eu acho que deu ruim esse save, hein? Eu vou embora, hein? Vou dar load. Não, Zidane! Volte, Zidane! Não! Ai, meu Deus, droga! Justo agora que eu tava fazendo esse projeto novo pro canal. Deixa eu atender aqui. Alô, Zidane? Quer dizer, alô? Sim? O quê? Ah, sim, claro. Eu tô indo já.